Já comeu arroz birubiru? Bora fazer? Em uma frigideira grande, coloque 200 gramas de bacon picado. Espere fritar bem, em seguida retire o bacon e nessa mesma gordura você vai fritar 4 ovos. Coloque uma pitadinha de sal e vai mexendo enquanto os ovos fritam. Depois de fritar no ponto que você quiser, eu gosto deles bem fritinhos, acrescente 2 xícaras de arroz cozido, o bacon que estava reservado, cheiro verde a gosto, mistura um pouco e finaliza com batata palha. Mexe bem e tá prontinho para servir. Fica perfeito, é muito gostoso. Pode fazer que você vai gostar.